parecia que já estava impaciente. Vamos ver o cruzamento do Paulo Sérgio, a cabeça batida! Ganha no corpo, fica com a bola, volta um pouquinho, vai pintar a bola levantada, vai pintar o chute. Bancada! Espalma batida! Passou do ídolo, limpou, chutou, espalma o goleiro. Olha a bola que ele pegou. É o homem que está decidindo o jogo para o América, viu? Sem dúvida que é desde o primeiro tempo. Fez grandes defesas. Aquela que ele fez de reflexo naquela bola pingada de cabeça era impossível. E essa aí foi tão parecida quanto aquela. Muito boa defesa. Olha aí, a cabeçada, a bola já estava saindo do seu alcance. Assim, acreditar na jogada, isso aí é o Thiago Santos. Meteu bola livre de marcação dentro da área para fazer espalma, Dida! Olha só, o Vitor César.
Eu não sabia. Desvio de cabeça para o Magno Alves, pé direito, Dida faz a defesa em dois tempos. Mas o América dando susto com esses dois gols. Vamos ver a cobrança do Souza com força. Olha o desvio, Dida faz a defesa. Tá valendo o lance, espalma de qualquer maneira, Dida. Voltou a bola. Golzinho do Globo, bota fogo na partida. E é isso que quer o time de Ceará Mirim. Acelerou, boa bola! Na direita pra fazer, Dida!
Thiaguinho fez o corta-luz com Xuxa. Mudou a jogada, foi muito forte. Para dentro da área, tranquila para o goleiro. Dida tem...